moça. Boa tarde. Tô vendo você aí despercebida, com o telefone na mão aqui. É perigoso, que tem muito ladrão. É mesmo? É que ladrão aqui faz assim, olha. Aí vai passando, você vai levando. Vai levando, vai passando. Dá meu celular, moço. Dá meu celular, moço. Ele levou meu celular, ninguém pra me ajudar nessa hora. Celular aí, né? É, uai. Mandando mensagem lá pros povos da cidade, essa né? Essa praça aqui é perigosa demais. É? É, pessoal, ah. Ladrão. Uai. Não rouba os telefones do pessoal aqui. Já cansou? Porque aqui eles fazem assim, cara. Ah, como é que é? Eles vão afastando, vai afastando. E o dono do celular arranca um 38 e faz assim, vai voltando. Vamos, vem voltando. Some, ladrão, safado!